tarde. Primeiro, desejar sucesso nesse trabalho no Náutico. E nos dias de hoje a gente tem visto que o termômetro das redes sociais muitas vezes acaba se refletindo nas arquibancadas. E quando a sua contratação foi anunciada, existe uma repercussão muito negativa entre a torcida nas redes sociais, talvez até de uma forma injusta, porque o seu trabalho sequer começou. Eu queria que você falasse sobre isso, qual a tua opinião sobre isso e o que fazer para mudar essa impressão da torcida, essas mensagens, esses comentários, essa repercussão negativa da tua chegada do Náutico. Bom, boa tarde a todos. Prazer enorme retornar trabalhando, né, agora em Pernambuco. Só hoje no Brasil, nem o Tite foi unanimidade quando chegou no Flamengo. É normal. E aqui, ainda em Recife, tem toda aquela história de 2011, 2012, né? E também tem uma situação, cara, que a gente está nesse meio já há muito tempo, né? Cabe a gente fazer o quê? Trabalhar para conseguir os resultados, que questão de... De 3, 4 dias a coisa muda tudo, né? A gente sabe que o torcedor, ele é passional, ele é emotivo. E sempre fica, né? Dentro de uma grande rivalidade, sempre ficam resíduos. Normal, né? Mas eu queria, em cima desse gancho que você já deu, eu queria fazer um agradecimento público pela coragem da diretoria e do presidente em contratar Mazola Júnior e me dar a oportunidade de voltar a Pernambuco. Há 12 anos eu esperava essa oportunidade. Porque muito se fala do trabalho de Mazola Júnior aqui, apenas da perda do título de 12. Né? Título que foi tirado do esporte. Mas pouco se fala daquele acesso que, no meu modo de entender, foi o acesso mais difícil e mais emocionante da história daquele clube. Então eu queria agradecer já publicamente pela coragem e pela oportunidade que a nova diretoria do Náutico está me dando de voltar a essa terra, a essa cidade, que eu fui muito feliz e foi o ponto de partida na minha carreira como treinador aqui no Brasil. Não é o ponto de partida da minha carreira como treinador, né? Eu começo como treinador principal em 2003 em Portugal. E eu queria deixar isso bem claro. Torcedor, mídia social, rede social, é normal que isso ia acontecer no primeiro clube que eu trabalhasse aqui em Pernambuco. Normal. Mazola, bem-vindo a Pernambuco de volta. Boa sorte no Náutico. São duas questões. A primeira, para explicar ao torcedor, por que você ficou tanto tempo parado desde que saiu da Portuguesa, mais de um ano, se não houve proposta, se foi uma decisão sua, e você foi marcado na sua passagem pelo esporte por frases polêmicas. Inclusive, você chegou a dizer que todo jogador de futebol de Pernambuco queria estar no esporte. O que é que o Mazola de hoje, no Náutico, diria para o Mazola que estava no esporte? Cala a boca, seu idiota. Muito obrigado pela pergunta. Isso é uma situação que está aqui fazem 12 anos. Aquela declaração infeliz, imbecil, totalmente contra tudo aquele trabalho que eu tinha construído em 11, não é justificativa isso. O erro foi muito grande, um momento impróprio, eu faltei com respeito até com o próprio esporte, faltei com respeito com o Náutico, com o Santa Cruz, e eu não sou um homem de pedir desculpas, mas eu sou um homem de aceitar o meu erro. Em cima de um começo de pré-temporada, em que a pressão do título veio muito forte em cima de mim, e eu quis externar aquilo, porque eu estava sendo contrariado em várias situações,
eu quis externar aquilo para que essa cobrança, essa pressão pelo título fosse externada para a diretoria de futebol e também para os jogadores. Certo? Me pegou num dia que eu tinha tido um problema muito sério na manhã, na pré-temporada, e eu acabei, como eu sou um cara muito impulsivo, muito frontal, eu acabei passando da cota do limite da sanidade ao dar aquela entrevista. Me arrependo profundamente, mas estou aqui para reconhecer meu erro e a vida que segue. Em relação a 14 meses, quando um treinador estrangeiro fala que vai passar por um ano sabático, todo mundo entende. Todo mundo dá moral e todo mundo acha isso normal. Né? O último caso agora foi do Klopp. Né? Guardiola já fez isso. Vários treinadores brasileiros já fizeram isso, de ponta. Foi uma decisão minha. Primeiro, eu saio da Portuguesa totalmente frustrado, porque foi um projeto que eu apostei. Eu apostei. Eu sou naturalizado português, tenho um filho português, certo? Eu rejeitei um contrato, uma renovação de contrato com o Novo Horizontino, parte financeira gigantesca, porque não era qualquer um que salvava o Novo Horizontino naquele ano na Série B, certo? E tudo o que aconteceu com a minha demissão da Portuguesa, e por eu estar já naquela época com um problema de saúde, física e mental, que eu sou muito intenso quando eu trabalho. Eu durmo muito mal, eu trabalho muito quando eu estou trabalhando. E eu vinha de uma sequência de 2 anos de alta intensidade laboral. Quando aconteceu o problema na Portuguesa, eu resolvi me tratar e me cuidar. Passados 6 meses, na metade do ano, eu já estava legal. Aí comecei a estudar o mercado. E eu não me via de volta à Série C o ano passado. Porque a Série B que eu tinha feito em 22 foi muito boa. 2 objetivos cumpridos. E o Ituano quase subiu. E o Novo Horizontino se salvou do segundo rebaixamento no ano. E eu não achava justo eu perder o mercado da Série B, que eu tinha reconquistado após o trabalho do Ituano. Só que eu não tive nenhuma proposta da Série B o ano passado interessante. Eu só tive proposta de 3 clubes da Série B que iam cair. E caíram. E eu não ia voltar para a Série B para brigar embaixo. Sem condições, ao menos, de não ser rebaixado. Apareceram algumas situações de Série C que eu não achei um projeto interessante que me desse o direito de ter um outro acesso. Chegou em setembro. Eu completei 20 anos de carreira como treinador principal. Eu tive 3 anos como auxiliar técnico na Série A com Marco Aurélio Moreira, no Japão. Em setembro, completou 20 anos que eu sou treinador principal. Ao contrário do que muitos muitos divulgam isso, a minha carreira não começa no Ituano em 2009. A minha carreira começa no Futebol Clube do Marco, na Série B do Campeonato de Portugal, em 2003. Quando eu fiz 20 anos de carreira, eu estava conversando com a minha esposa um dia, e eu tenho 42 anos que eu estou com a mesma mulher, com a mãe do meu filho. E conversando com ela, ela falou assim, mas será que a gente não merece ficar aí uns 2 meses legal, junto e tal, tal, tal. Mas tem razão. Chega novembro, eu, lógico, estou disponível no mercado novamente. Eu conheço como funciona estadual.
né? Eu não ia assumir um projeto aqui no Nordeste sabendo que se eu não fosse campeão estadual, que eu não começava o brasileiro. Então eu peguei e falei, espera um pouquinho, vamos esperar para ver o que vai aparecer. Não apareceu nenhum projeto pensando em continuidade, vamos dizer assim. Certo? Graças a Deus, eu não tenho problema financeiro. Minha vida é muito simples. Então eu me dei o direito de tomar essas decisões e de ficar 14 meses na minha casa. E se não fosse uma proposta do nível do clube que eu recebi, que é o Clube Náutico Capibaribe, eu ficaria mais tempo em casa, sem problema nenhum. Eu não estou, nunca estive fora do mercado. Graças ao meu trabalho e das pessoas que trabalharam comigo, dos meus jogadores, dos meus diretores, da minha comissão técnica, da comissão técnica dos clubes que eu trabalhei, eu tenho um nome muito forte no mercado, como profissional. Então eu nunca, não tive problema nenhum com isso. O dia que eu achar que eu não tenho mercado, eu fico lá na minha praia no Guarujá ali. O futebol já me deu muita coisa, muito mais do que eu preciso para viver o resto da minha vida tranquilo. Boa tarde, Mazola. Seja bem-vindo de volta ao Recife. Sucesso nesse trabalho aqui no Náutico. Mazola, você já indo direto para o trabalho aqui no Náutico, já deu tempo de você conversar com a diretoria, o departamento de futebol, traçar um planejamento, né, de conhecimento do elenco, já que foi uma das premissas para a sua vinda, o teu conhecimento também de mercado com relação à divisão que o Náutico vai disputar, a contratação de atletas, como é que está essa questão, você já conhece alguns atletas que estão no elenco do Náutico? E uma segunda pergunta, como é que é para você chegar nesse momento decisivo, né? O Náutico tem a partida final do Pernambucano, tem que reverter uma situação, depois tem uma partida importante também contra o Bahia pela Copa do Nordeste, como é que é para você também chegar nesse momento decisivo do clube? Rapaz, eu até estava brincando com o Léo hoje, com o Thiago, com o Eduardo e com o Ítalo. Cara, você tiver 3 horas e meia de reunião hoje, rapaz. Puta, eu odeio reunião, cara. Fiquei 3 horas e meia com eles lá, mas foi muito boa, muito legal. Acho que também é um motivo, ou é um dos motivos que eles me contrataram, porque as ideias são muito parecidas, os objetivos são muito parecidos, né? Em relação à Série C, eu acho que ainda está longe para mim pensar em Série C. É um campeonato que eu tenho 4 participações, 3 acessos. É um campeonato que eu conheço bem. E o Náutico está caminhando bem para esse campeonato. Eu vou trabalhar com prioridades. A prioridade é a final sábado. A oportunidade que o Náutico está me dando de recuperar um título que de mim foi tomado. Então, todo o foco agora é em cima da final de sábado. Boa tarde, Mazola. Seja bem-vindo também. Você vai ter 3 dias de preparação para esse jogo. E aí eu queria saber, na tua opinião, qual seria o foco? Se seria lá um lado mais motivacional para esses atletas ou alguma mudança tática que você acha que pode pesar mais para o Náutico conseguir ser campeão? A parte tática eu não vou abrir, né? Pro Sosso, né? Não vou abrir para o Sosso, mas nós precisamos ganhar o jogo, né? Nós precisamos ganhar o jogo de 2 gols de diferença para ir para o pênalti, né? Então, automaticamente, algumas situações táticas vão ser diferentes, mas não vou me abrir muito mais do que isso, certo? Em relação a motivacional, rapaz, sabe aquela resenha do Muricy Ramalho? Que é um dos grandes ídolos aqui do clube do Náutico. Motivação? Cobrar motivação? O Náutico está pagando em dia, tem uma baita de uma condição de trabalho, uma baita de uma cidade, vai ter um prêmio legal se for campeão.
Jogador precisa de motivação? Jogador que joga em time grande? Náutico é um time grande, gente. Tá na Série C de passagem. O que vai ser feito? Vai ser feito normal. A cobrança e a injeção de ânimo, de vontade, de determinação e de entrega que uma final dessa exige. Vão ter 40, 45 mil na cabeça contra. Quer mais motivação que isso? Mas aula, boa tarde. Seja bem-vindo de volta ao Recife. Eu queria te fazer uma pergunta que a gente viu muito assim na torcida, e até analisando teus trabalhos, que, claro, você disse que não vai abrir tua tática para Sousso, mas para além de ser um time mais propositivo, mais reativo, que isso aí é de estilo de jogo de cada um e não tem problema, eu particularmente percebo que tá faltando uma coisa mais anímica no Náutico, sabe? Acho que a gente tem essa percepção de entender a camisa que está vestindo em alguns momentos. E aí eu queria te perguntar o que é que o torcedor pode esperar do teu time em campo. E aí eu falo, claro, do aspecto tático, se vai ser um time mais reativo, propositivo, mas sobretudo essa questão anímica. Virou moda, né? Essa situação de reativo, propositivo, né? Futebol bonito, jogo ofensivo. Tá percebendo? Tá todo mundo falando isso. Até os gringos que chegaram agora falando isso. Eu sou mais pro lado do Tite. O Náutico, a torcida pode esperar um time muito equilibrado. E um time que vai brigar pela bola, pela posse, 90 minutos. E se tiver acréscimos, os acréscimos que tiverem. O Náutico vai entrar para buscar o título. Nós não vamos entrar para fazer um bom jogo. Nós vamos entrar para buscar o título. Mas um time organizado, equilibrado. Professor, boa tarde. Bem-vindo de volta ao Recife. Que o trabalho seja muito positivo aqui no Náutico. Toda mudança de comando ela acontece talvez por uma insatisfação ou por algum problema que aconteceu. E a pergunta não é para comparar trabalho de ninguém, não é essa a finalidade. Mas uma das críticas do torcedor, análises de boa parte da gente e até no momento da saída do Alan, foi a questão do desempenho, principalmente da parte ofensiva. A gente via ali um Náutico que muitas vezes em casa, às vezes tinha problema para finalizar, não conseguia construir jogadas. E a gente vê nos teus últimos trabalhos uma vocação bastante ofensiva, apesar do time equilibrado que você prega. Como é que o Mazola, que passou esse tempo estudando, que passou esse tempo em casa, que vem desses últimos trabalhos, principalmente sólidos na Série B, pode acrescentar para resolver esse problema que deixa o torcedor tão insatisfeito, que às vezes vê um time que não tem tanto ímpeto ofensivo? Rapaz, o que aconteceu até sábado seria uma falta de ética muito grande minha com o Alan. O Alan foi meu aluno no curso da CBF. Eu tenho um respeito muito grande por ele, pelo profissional que ele é, pela pessoa que ele é. E depois de ser meu aluno na CBF, ele me ganha o jogo na Série B, Novo Horizontino e Ituano, ele me ganha o jogo, vai vendo. Olha como ele é inteligente. Pegou todo o esquema que eu trabalho, explorou direitinho e ganhou o jogo meu, Série B, 22. Novo Horizontino 2 e Ituano 1. Em relação até sábado, eu, até por uma questão de ética e de respeito ao profissional que cá estava, eu não vou comentar, né? Eu assisti já 3 jogos, já estudei 3 jogos do Náutico e vou tentar, dentro desse pequeno espaço de tempo, depois de uma conversa individual com os jogadores e coletiva com os jogadores, tentar colocar a minha filosofia ofensiva. Acrescentar alguma coisa na forma de jogar. Certo? Com a experiência, com provas dadas que nós temos, né? E com os jogadores que nós temos, a característica dos jogadores que nós temos. Né? Mas nós precisamos fazer no mínimo 2 gols. Nós vamos ter que
que ter uma outra postura ofensiva, né? Coragem, agressividade, tudo isso também vai entrar em campo também, sábado, espero eu. Boa tarde, Mazola. Você tem um bom trabalho aqui em Recife. Eu gostaria de perguntar sobre a questão de contratações. Você chegou, vai conhecer hoje parte do time, treinar durante a semana, vai ter o clássico. Mas eu queria saber, para a Série C do Campeonato Brasileiro, você já tem em mente alguns jogadores para trazer? Ou alguns jogadores do elenco que você já trabalhou ou não? Não, isso aí é uma situação... Mas, neste momento, é uma situação que eu não posso... assim, não é justo qualquer tipo de avaliação com o pessoal que está aqui. Eu os conheço, quase todos, só não conheço o molecado da base, mas eu não posso julgá-los e não posso julgar o que precisa e o que não precisa nesse momento, né? Vamos esperar o tempo de trabalho, vamos esperar esses dois jogos. É lógico que a gente tem um monitor no mercado, o Léo também tem, a diretoria também tem, mas vamos diminuir o percentual de erro em relação à sequência do grupo de trabalho para o campeonato da Série C. Isso só o tempo vai me ajudar a errar menos. Contratações, quem fica, quem não fica, só o tempo. Ainda é muito cedo. Temos no radar? Temos, desde que o Náutico precise. Desde que o Náutico precise. Posição, forma de jogar, a forma de jogar vai mudar, o trabalho vai mudar. E a gente, já com a experiência que a gente tem no trabalho, no futebol, muitas coisas que estão bem agora, se calhar comigo, não vão estar tão bem. E muitas coisas que estão mal agora, se calhar comigo, vão estar melhor. Então é um momento de concentração total nesse jogo de sábado, no jogo de quarta. E volto a dizer, Série C, vamos manter o radar ligado, monitoramento, mas é um assunto para depois. Marcelo. Oi. Boa tarde, professor. Seja bem-vindo. Até o colega tinha perguntado sobre isso. Eu acho que dentre as tantas perguntas, meio que escapuli um pouquinho. Em relação ao senhor conhecer esse elenco, quem que o senhor poderia, nesse tempo, como a gente falou, é um tempo muito curto, haverá as conversas individuais, as conversas coletivas, mas quem que o senhor conheceria mais desse elenco para poder contar, ser um ponto de apoio, um ponto de confiança ali, para poder contar para esse tempo tão curto? Porque, obviamente, a gente não vai ter tempo suficiente, o Náutico não tem tempo suficiente para, vamos fazer uma mudança tática total aqui, perfeito, surpreender Sousso de uma maneira totalmente diferente, até porque são dois times que se encontraram bastante durante essa temporada, né? Então, em relação ao seu time, aos caras que já estão aí, quem o senhor poderia contar mais, quem já teria trabalhado, quem já teria conversado para poder ser um ponto de apoio para essa final? Que está disponível para jogar sábado? Eu acho que quem trabalhou comigo só foi o Arnaldo. Acho. Depois tem jogadores aí que já trabalharam comigo, mas que não estarão disponíveis para sábado. Que é o caso do Gian Mangabeira, que é o caso do Paulo, que é o caso do Cléo, do Thiago, né? Então, a gente... Mas, por eu conhecer... Né? Por eu conhecer vários deles, jogaram contra mim, Vaz. Também conheço o Guilherme, trabalhou comigo no Novo Horizontino. Deve jogar no sábado, ou está disponível para o sábado. Quase todos jogaram contra mim. E eu vou estudá-los. Quando eu vou jogar contra um time, eu vou estudá-los. E eu tenho uma memória legal. O Wagner jogou muitas vezes contra mim, trabalhou no Ituano, foi campeão paulista, inclusive, no Ituano. Né? O Vaz jogou contra mim no Campeonato Paulista ano passado, estava na B o ano passado, no Londrina. O Luiz Paulo jogou no CRB. Né? O Arnaldo jogou comigo, foi meu jogador. O pessoal do meio também, estava na Série C o ano passado, o volante lá. Enfim, eu conheço o Barça, Atlético, Goiás, Sport, conheço o Paulo, Sérgio, jogou contra mim várias vezes.
Então a gente conhece Patrick, eu conheço, eu os estudei, porque a maioria deles jogaram contra mim. Não acredito que isso seria o problema, que vai ser o problema. Não acredito, sinceramente não acredito que esse vai ser o problema. Eu os conheço, não trabalharam comigo, mas eu conheço bem as características e a qualidade deles. Vamos acrescentar isso, uma conversa individual e depois uma conversa coletiva. Não, sinceramente, não vejo isso que vai me causar ou vai causar alguma dificuldade para o Náutico, não.